Namo Vishnupadaya Radhikaya Priyatmane Shishimad Bhakti Vedanta Narayanitamne Shri Krishna Lila Katane Sudakshana Udhari Madhuri Gunashtavik Tam Varam Varenyam Purusham Mahantam Narayanam Tam Shirasa Namami Shri Dandinam Bhakta Shiro Manicha Shri Krishna Padabda Dhritai Kariti Chaitanya Lila Amrita Sara Saram Narayanam Tam Satatam Prapade Tava vasmi, tava vasmi, nadivami, tua vina, iti vinyaya raditvam, nayaman charanantika. Mahagranta Devadharma ki jai Shila Bhaktivinoda Thakura ki jai Shila Gurudev. Radhe, radhe. Então, nós paramos no capítulo 18. Intitulado Prameya Beda Tapa, né? Ou seja, esse conhecimento, essa verdade, que ela é una e diferente ao mesmo tempo, é igual e diferente ao mesmo tempo. Então, Vrajanatha continua conversando com Babaji. É, foi bem filosófico a último estudo, última leitura. E ele vai fazer assim a pergunta, né? O que é Vivarta Vada? Vada quer dizer teoria, né? Vivarta é mais ou menos aquilo que não é, né? Então, Babaji vai explicar bem melhor que eu, óbvio. E diz assim: existe alguma diferença, né, Babaji respondendo, existe alguma referência a Vivarta nos Vedas, né? Porém, isso não é Vivartavada. Sri Shankaracharya interpretou a palavra Vivarta de tal modo que Vivartavada adquiriu o mesmo significado que Mayavada. Aí ele explica que o significado científico da palavra Vivarta, e ele cita o Vedanta Sara, que é de Sadananda, né, que é um sábio. Inclusive, ele é da linhagem de Shankara, né? Então, ele está interessante que ele vai citar alguém da própria linhagem de Shankara que não concorda com esse significado. Ele fala assim: Vivarta é a ilusão de confundir uma coisa como sendo outra. A jiva é uma substância espiritual atômica, né, que não é indivisível, mas quando ela fica confusa, ela imagina que é esses corpos, esse conjunto de corpo grosseiro, sutil, no qual ela está encarcerada. Esta ilusão, é a ignorância que nasce da falta de conhecimento. E esse é o único exemplo de Vivarta encontrado nos Vedas. Ou seja, de novo, né? Vivarta, Vada, a teoria, né? Seria da ilusão, né? De você confundir uma coisa com outra. Alguém pode pensar assim: eu sou o Brahmana Ramanata Pandey, o filho do Brahmana Sanatana Pandey. E outro pode pensar assim: olha, eu sou um varredor de rua chamado Madhva, filho de outro varredor chamado Harqua, né? Está dando um exemplinho aqui. Mas, na verdade, tais pensamentos são completamente ilusórios. A jiva é uma partícula espiritual atômica e nem é o Ramanata Pandey, nem o varredor Madhva. Isso parece ser isso, né? Somente porque ele se identifica com o corpo. As ilusões de confundir uma cobra como se fosse uma, desculpa, uma corda como se fosse uma cobra, pode ser vice-versa também, e ver o prata, né, confundir com parecido com reflexo que bate numa concha, numa madrepérola, você pensa que é prata. São exemplos similares, são exemplos clássicos que eles usam, né? Os Vedas usam vários exemplos para tentar convencer as divas para se livrarem
desse vivarta, dessa ilusão. Os Mayavadis rejeitam a verdadeira conclusão dos Vedas e estabelecem, na verdade, uma teoria que ele põe aqui, cômica, de Vivartavada. Ele diz que a ideia eu sou Brahma é o entendimento essencial, e a ideia de que eu sou Diva é Vivarta, o entendimento errôneo. Então, eles usam essa teoria dizendo que quando eu acho que eu sou Diva, que eu sou ser, né, único, separado, e existem outras divas, isso é uma ilusão, né? E que, na verdade, eu seria Brahma, né? Aham Brahmasmi, né? Eu sou quem? Brahma, quer dizer, Aham Brahmasmi, né? Os exemplos védicos de Vivarta não contradizem Shakti Parinamavada nem um pouco. Mas a teoria de Vivartavada dos Mayavadas, né? É simplesmente uma tolice. Então, lembrando, a gente falou da outra vez, né, que Shakti Parinamavada, Vada é teoria, né, é Parinama transformação, e Shakti de Shakti, ou seja, que é a teoria de Mahaprabhu. Né, ou seja, que vai existir uma transformação da Shakti de Bhagavan, e não de Bhagavan. O próprio Bhagavan, o próprio Krishna, ele não vai se transformar. Né? E sim uma energia dele que vai se transformar. Beleza? Qualquer coisa é meio complicadinho, qualquer coisa pergunta, se eu puder, né? Eu tento explicar. Os Mayavadis propõem vários tipos de Vivartavada, dessa teoria da ilusão, né? Do quais três são mais comuns. Um, dois, três, né? Então, a primeira, a alma... que a alma, né? Na verdade, ela é Brahma, mas ela fica confusa quando ela pensa que é uma alma individual. Esse é o número um. Bem, lembrando que nós não corroboramos com essas teorias, claro, né? Dois, as divas são reflexos de Brahma, né? Pratibimbavada, nome técnico. Três, as divas e o mundo material são somente um sonho de Brahma. Todas essas variedades de Vartavada são falsas e contrárias à evidência védica. Aí o Vrajanata fala assim: o que é esta filosofia chamada Mayavada? Eu sou incapaz de entendê-la. Ah, ainda bem. Vrajanata fala, ou Babaji fala assim, ó, ouça cuidadosamente. Maya Shakti é apenas um reflexo pervertido do reino espiritual, né? E também é o controlador do mundo material no qual a diva entra. É controladora, desculpa que está aqui em inglês. É a controladora do mundo material, no qual a diva entra quando ela é sobrepujada pela ignorância e ilusão. Os objetos espirituais, né, os seres espirituais, têm uma existência independente. E eles também são independentemente energéticos. Né? Porém, essa teoria Mayavada não aceita isso. Ao invés, essa teoria declara que o ser individual, a alma individual, é ela mesma, Brahma. E somente parece ser diferente de Brahma por causa da influência de Maya. Então, recapitulando, esses teóricos, eles acham que é um estado temporário de Brahma, pensar que é o ser individual, que existem seres individuais, porque, na verdade, tudo vai ser uma coisa só. Essa teoria afirma que a diva somente pensa ser um ser individual, né, momentaneamente, e que, né, no momento, né, no instante que Maya ela é removida, essa ignorância é removida,
ela começa a entender de novo que ela é Brahma. Mani Manjari Radhe. Essa é uma coisa bem recorrente, não só nos Mayavadis, né, nos teóricos Mayavadis mais assim, mais estabelecidos, que tem uma filosofia mais estabelecida, mas é um pensamento meio mundial assim, né? A gente já falou isso aqui. Muitas filosofias têm esse pensamento, talvez não tão elaborado, mas sempre tem essa coisa, né, que eu sou luz, que eu sou todo, todo eu tudo, tudo eu nada, essas coisas. De acordo com essa concepção, enquanto estiver sobre a influência de Maya, essa partícula espiritual atômica não tem uma identidade, né? Não tem uma identidade separada de Maya. E, portanto, o modo da libertação da diva é nirvana, ou emergir em Brahman. Na verdade, eles nem dizem que é emergir, porque ele já é. Então, ninguém. Né, para ser um pouco mais preciso, ninguém vai emergir em Brahma, porque você já é, e não existe ninguém para emergir em Brahma, né, que é uma coisa que às vezes a gente fala, não está completamente correto. Né? Radhe Mirta Alejandra Lencinas. Os Mayavadis não aceita a existência separada da alma pura individual. Além do mais, eles afirmam que Bhagavan está subordinado a Jayashri Ananta Krishna Das. Então, de novo, além do mais, eles afirmam que Bhagavan está subordinado a Maya e que ele não se abriga. Desculpa, e que ele tem que se abrigar em Maya quando ele necessita vir a este mundo material. Também isso acontece muito, né? Não só na teoria, na filosofia Mayavada propriamente estabelecida por Shankara, Sadananda e todos esses, mas é um pensamento meio que geral entre muitos filósofos, entre muitos teólogos, né? Que Deus se materializa aqui quando ele necessita, quando ele quer vir a este mundo. Eles dizem assim: isso acontece porque Brahma é impessoal e não tem nenhuma forma. O que significa que ele tem que assumir uma forma material, maíca, a fim de se manifestar nesse mundo, né? Que ele teria necessidade de entrar num corpo para entrar em contato aqui com a gente. Seu aspecto Ishvara tem um corpo material. Então, existe uma diferença, assim, entre os Mayavadis, né, esse pessoal que adota essa teoria, que eles vão chamar que Brahma, esse todo, né, esse homogêneo, quando ele assume uma forma pelo seu bel prazer, que é muito louco isso pra gente, né? Ele vai ser chamado de Ishvara. Ok? E quando ele não é muito, isso não é muito bem explicado, quando não é muito pelo seu bel prazer, ele é diva. Então, diva, não corroboramos com isso, claro, né? A diva é quando Brahma não sabe que é Brahma. Ishvara é Brahma quando sabe que é Brahma. Whatever. Então, os avataras aceitam corpos materiais e realizam feitos maravilhosos nesse mundo. Por fim, eles abandonam seu corpo material nesse mundo e retornam à sua morada. Então, elas têm, essa teoria de que eles vêm, assumem corpos materiais, fazem umas coisas muito assim extraordinárias, e, ao mesmo tempo, eles se sujeitam um pouco as intempéries do mundo da matéria, né? As verves do mundo material, mas isso não vai acarretar numa reação. Beleza? De novo, não concordamos com isso. Mayavadis mostra uma pequena afeição a Bhagavan, porque eles aceitam
algumas diferenças entre as Diva e os avatares de Ishvara. A distinção que eles fazem é que a Diva tem que aceitar um corpo grosseiro por causa do seu karma prévio. Este karma carrega-o, né, mesmo contra seus desejos, e ele é forçado a aceitar nascimento, velhice e morte. Já os Mahavadas dizem que o corpo de Ishvara, né, a sua designação, nome e qualidades também são materiais. Essa é a grande diferença, né? Porém, ele aceita devido ao seu próprio desejo, né? E que sempre que ele desejar, ele pode rejeitar tudo e recuperar sua espiritualidade pura, original ali. Ele não é forçado a aceitar as reações que resultam das atividades que ele realiza. Estes são os conceitos errôneos dos Mayavadis. Por isso que eles acabam falando, ah, a gente está falando a mesma coisa, mas não, né? Os termos são parecidos, mas os conceitos são bem diferentes. E para a gente, né, que já tem essa familiaridade com Bach, tudo, é difícil de entender até isso, né? É bem estranho. Mas para eles é super natural. Então, continuando aqui, Vrajanata fala assim: essa filosofia Mayavada, ela é encontrada em algum lugar nos Vedas, né? Ela tem um respaldo aí védico, como é que é isso? Bhabhati fala assim: oh, não, não. Essa teoria não pode ser encontrada em nenhum lugar nos Vedas. Mayavada é budismo, né? Nós lemos isso no Padma Purana, então ele cita o Tarakanda 46.6 do Padma Purana, que fala Mayavadam Nasatyastram Pratyanam Baudam, Baudam, né? Uchate Mayavabhitam Devi Kalau Brahmana Murtina. Então fala assim. Em resposta à pergunta de uma Devi, Parvati, a esposa de Shiva, Mahadeva, Shiva, explica assim: ó, Devi, Mayavada é um shastra impuro, né, uma escritura impura. Embora seja, na verdade, um budismo, né, disfarçado, ele entrou na religião dos arianos, no, né, na religião dos Vedas, disfarçada com conclusões védicas. Em Kali Yuga, eu, Shiva falando, né, aparecerei disfarçado de um Brahmana e vou propagar a filosofia Mayavada. Então, se a gente acreditar, né, que os Vedas são anterior a Buda, né, Buda vem mais ou menos 800 anos antes de Cristo, a gente já pode ver que essa filosofia, chamada aqui até de budismo, né, ela já é antiga, ela é anterior ao próprio Gautama, que é um filósofo, né? O Gautama, que aparece nos filmes, sempre é famoso. Já existia esse tipo de pensamento bem antes do próprio Gautama aparecer. Então, não é uma novidade desse, vou botar assim, neobudismo. Não é uma novidade, não é uma exclusividade, é um pensamento que já existia. Como a gente já falou antes, esse pensamento é um tanto quanto inerente ao ser encarnado, né? De querer se achar ser o próprio Bhagavan. Já que também é dito que se nós encarnamos, é que a gente quer ser o Supremo de uma forma ou outra, quer ter uma independência e assim por diante. Então, isso é uma consequência natural, né? Eu vou inventar uma filosofia que justifique, né, o que eu acho. Todo mundo faz isso, né? Só os grandes santos que eles não vão fazer isso. Eles vão seguir o desejo de Bhagavan e não o seu desejo, né? Por não estar influenciado com isso, né? Eles vão seguir, né, os princípios dos Vedas e de Bhagavan. Eles não querem ser Bhagavan de jeito nenhum, né? Então, como a gente encarna, a gente acha que é o centro do mundo, né? Mesmo que seja o nosso mundinho, é uma consequência natural esse tipo de filosofia, de uma forma ou outra, com nome ou outro, né?
Então, de novo, explicando que esses baldas, né? Interessante, né? Baldão Uchate, Asat Shastran, que esse Shastra, ele é Asat, ele não é verdadeiro, como está dizendo aqui no Padma Purana. Então, esse tipo, de novo, esse tipo de pensamento já existia, e de vez em quando ele é levantado por um filósofo, né, ateísta, né, que são ateístas. Então, essa filosofia balda, ela é ateísta. Né? Então, vamos lá. Vrajanata fala assim, Prabhu, por que que Mahadeva realizou tal tarefa terrível, né? Quando, né, ele é o líder dos Devatais, ele é o líder dos Devas, e é o mais elevado entre os Vaishnavas. Vaishnava Nanyata Shambhu, todo mundo fala isso, né? Que é um pedacinho de um shloka do Bhagavata, está dizendo que, né, Shambhu, Shiva, é o melhor dos Vaishnavas. Então o Vrajana fala: vem cá, por que que Shiva, que é o melhor dos Vaishnavas, o líder dos Devatais, veio aqui, como a gente falou no Padma Purana ali, ele veio disfarçado de um Brahmana em Kaliyuga, para falar essa, inventar essa filosofia, né? Meio doido assim, né? Por quê? Babaji fala assim: Sri Mahadeva é um Gunavatara de Bhagavan, né? Na verdade, né? Que vai parecer aqui é que esse Mahadeva, né, existem vários Shivas, várias expansões de Shiva, e tem um que é um Gunavatara, ou seja, é um avatara, né, um mastro que desce, como a gente sempre fala aqui, que lida com Guna. Então ele não vai ser, né, o outro Shiva, né, que tem um Shiva que é Gopishvara Mahadeva, que é o próprio Vishnu. Então é que a função justamente de uma expansão de Mahadeva, né? Beleza? O supremamente misericordioso Senhor viu que os asuras, né, estavam adotando o caminho de Bhakti e adorando, né, Deus para conseguir resultados frutíferos e satisfazer seus desejos malévolos. É óbvio que eles não estavam adotando Bhakti pura. Senão eles não teriam esse desejo, né? Mas eles estavam. É dito que Bhakti dá tudo, né? Ela é muito misericordiosa, então eles dão muita coisa. E essa vai ser Bhakti Mishra, essa Bhakti misturada. Então eles estavam usando, né, essa Bhakti para conseguir coisas materiais, né? Qual que é a semelhança? Não, é mera coincidência. Então muita gente faz isso, assim, né? Usa essa Bhakti, essa, grosso modo, né, devoção, para arrumar coisas materiais. Ele então, Bhagavan pensou, né? Os asuras estão causando problemas aos bhaktas por poluir o caminho do serviço devocional. Porém, o caminho de bhakti deve ficar livre dessa poluição, dessa sujeira, né? Pensando assim, ele chamou o Shiva de e falou: Ó, Shambhu. É interessante, né? Shambhu. Que é o nome do Gunavatara, justamente, e não do Gopishvara Mahadeva. Ó, Shambhu, não é auspicioso para esse mundo material se minha bhakti pura é ensinada entre aqueles que estão influenciados por tamas, né, pela ignorância, e cujo caráter é assúrica. Você deve propagar, né, do Shastra e espalhar essa filosofia mayavada de tal modo que os assuras fiquem enamorados por isso, né, e eu permaneça escondido ali, né, deles, né, distante deles. Aqueles cujo caráter é assúrico
vão abandonar o caminho da do serviço devocional e se abrigar nessa filosofia Mayavada. E isso vai dar aos meus bhaktas a chance de saborear o serviço devocional puro, completamente desimpedido. Então, isso acontece, né? Fica perigoso. Inclusive, quem anda no meio de yoga e essas coisas orientais, assim, vê que eles têm uma visão de bhakti completamente deturpada. Completamente deturpada. Né? Eles têm uma visão de bhakti baseada nos gunas. Ou seja, eles acham assim que quem está localizado, estabelece um certo guna, digamos, tamas, né? Aliás, tamas nem entra no caso, mas quem é muito meio assim, emotivo, né? A pessoa boazinha, que não gosta muito de filosofar, é muito, né, voltado mais à coisa do coração, ela vai aceitar o caminho de bhakti. Quem é mais intelectual vai aceitar o caminho de jnana. Quem é mais ativo, né, gosta de trabalhar, não gosta de estudar muito, também não gosta, não é tão emotivo, ele gosta de botar a mão na massa, né? Então, esse, para eles, de novo, não concordamos com isso, né? Para eles, ele vai aceitar o caminho de karma, e que no final vai dar tudo no mesmo, tanto para um quanto vai dar tudo no mesmo, né, que da Brahma. Então, eles têm uma visão bem diferente de bhakti, né? Inclusive, tem certos livros que fica bem confuso. Quem não entende, fica bem confuso. Você vai dizer que é bhakti, tem os elementos, não é bhakti. Tudo bem? Sri Mahadeva, que é o Vaishnava Supremo, é Mrita Alejandra. É, seu áudio está ligado. Estou ouvindo assim, um barulho, acho que de panela, alguma coisa. Mas se você puder, que todo mundo ficar ouvindo. Se você puder desligar seu áudio, agradeceríamos. Então, vamos lá. Sri Mahadeva, que é o Vaishnava Supremo, a princípio ele ficou meio relutante de aceitar isso aí, né? É, tal tarefa árdua, hercúlea, que Bhagavan colocou para ele, né? Contudo, considerando isso como sendo uma ordem, ele começou a propagar essa filosofia Mayavada. Aonde é que está a falha de Sri Mahadeva, o Guru Supremo, nisso aí, né? Falha, não. O universo inteiro funciona de uma forma tranquila, né? Como uma máquina bem oleada, ali, bem azeitada, sob a guia de Bhagavan, que, né, de forma muito perita, gira em sua mão o esplêndido Sudarsana Chakra para o bem-estar de todas as criaturas. Somente ele sabe que a auspiciosidade está escondida, né, por sua ordem. E o dever de um servo humilde é simplesmente obedecê-la. Sabendo disso, os Vaishnavas puras nunca encontram nenhuma falha em Shankaracharya, a expansão de Shiva, que propagou essa filosofia. Então, a gente também não deve considerar que Shankara é uma pessoa ruim, sei lá, demoníaca, whatever, né? Já que ele é o próprio Shiva. Então, então, alguém tem que fazer o trabalho sujo, tem esse ditado. Então, o Shiva, ele, né, de vez em quando, ele pega umas tarefas meio difíceis, né? Mas isso é legal, que se prova cada vez mais o amor dele por Bhagavan. Aí ele fala assim, ouça as evidências do Shastra disso aí, né? Aí ele cita Padma Purana e Narada Pancharatra. Tvam Narada Tatha Shambho Grahishami Varamsada. Vishnu disse, ó Shambhu, embora eu seja Bhagavan, ainda assim eu adorei diferentes devatas e devis para confundir os asuras.
A gente vê que nas histórias, muitas vezes, o próprio Krishna, Vishnu, Rama, eles adoram os devatas, eles adoram os devas. Da mesma forma, eu vou adorar você também, né? E receber uma bênção. Em Kali Yuga, você deve aparecer entre os seres humanos por meio de sua expansão parcial. Você deve propagar dos shastras como o Agama e fabricar uma filosofia, inventar uma filosofia que vai distrair a massa de pessoas em geral, né, de mim e manter-me acobertado. Dessa forma, mais e mais pessoas vão se desviar de mim. Meus passatempos vão se tornar cada vez mais valiosos. E ele ainda cita o Varaha Purana, dizendo assim: Bhagavan fala a Shiva, Ramohan Srijami Ashu. Né? Ele é só um pedacinho. Tem os três pontinhos. Eu estou criando um tipo de ilusão, moha, né, que vai enganar a massa de pessoas. Ó, né, Rudra, ó forte Rudra, mais ou menos assim. Você também cria tal shastra ilusório. Ó poderoso, né? Faça que uma coisa irreal fique real e o contrário também. Dê proeminência ao seu à sua forma destrutiva de Rudra, né? Rudra quer dizer aquele que chora, vem de Rudi, e né, que berra, e esconda a minha forma original como Bhagavan. E vê que essa filosofia pegou mesmo, né? Que a gente está falando, ela é bem proeminente. Vrajanatha fala assim: existe alguma evidência védica contra essa filosofia? Não, o Vrajanatha é bem. Né? Você lembra que antigamente ele ligava muito com Nyaya, ele estudava Nyaya, era um professor, na verdade, proeminente de Nyaya, de lógica. Então, ele é interessante que ele está pedindo evidências dos Vedas também, né? Ele não está. Fala, vem cá, mas está escrito, isso é bem interessante. Aí o Babaji fala assim: todo o testemunho dos Vedas refuta essa filosofia. Os Mayavadis procuraram por todos os Vedas e isolaram quatro sentenças para apoiar essa teoria. Eles chamam essas sentenças de Mahavakya, as grandes sentenças, né? E ele vai citar cada uma delas, né? Então, ele diz que eles pegam essas sentenças, como existe, né, em outras filosofias também, você se atém àqueles pontos que lhe interessam e constrói um pensamento em cima dali, né? Como a gente faz também com outras pessoas, né? Às vezes, a gente vê uma pessoa, vê aquele ponto ali que interessa, então, a gente constrói, Radeneida, a gente constrói um personagem em cima daquilo ali e nem sempre está correto, né? A maioria das vezes não está correto. Então, ele vai citar essas quatro Mahakavyas, as grandes afirmações, literalmente falando. A primeira, Sarvam Kalau Idam Brahma, ou seja, todo o universo, tudo aí é Brahma. É da Chandogya Upanishad 3.14.1. Dois, Prajnanam Brahma. O conhecimento supremo é Brahma. Isso é da Brihadaranyaka Upanishad e Katha Upanishad. Tatvam Asi Shvetaketu. Três. Tatvam Asi Shvetaketu. Da Kena Upanishad. Ó Shvetaketu, você é aquele. Shvetaketu é o personagem principal, né, da Katha Upanishad. Desculpa, ele está no Chandogya Upanishad. Mas parece que eu me engano. Mirta, por favor, se você puder desligar o áudio, porque a gente está ouvindo aí umas coisinhas. Alô, Mirta, tudo bem? E tu, la cita, que foi de você?
Se você puder desligar o microfone, porque está dando. Que está aberto? Se puderes desligar o telefone, o microfone. Tem assim, ó, tem um microfone e tem uma cruzinha. Tá me entendendo? Acho que ela não entendeu. Vamos lá. E, por fim, o último, Aham Brahmasmi. Ou seja, eu sou Brahma. Eda Brihad Aranyaka Upanishad. O primeiro Mahavakya, que é o Sarvam Kalo Idam Brahma, ou seja, tudo é Brahma, todo o universo é Brahma, tudo é Brahma. Então, o primeiro Mahakavya ensina que todo o universo, consistindo dos seres vivos e da matéria inerte, é Brahma. Nada existe que não seja Brahma. A identidade de Brahma é explicada em outros lugares. Ele vai citar Ashwetthashvatara Upanishad. Esse esloka, né, Natasya Karan Karanam Cha Videte, esse é maior, vamos citar tudo. Esse esloka, diz que nenhuma das atividades para Brahma, para Matma, são materiais, porque nenhum dos seus sentidos, tais como suas mãos, pernas e assim por diante, também não são materiais. Ele realiza seus passatempos transcendentais sem nenhum sentido material. E ele está presente em todos os lugares por meio do seu corpo transcendental. É por isso que, né, assim, não podemos ver ninguém igual a ele. O que falar de ser maior que ele? Ouvimos que Ishvara tem muitos shaktis, né, incomuns, dos quais três são as mais importantes, né, que ele vai citar no final, Swabhavika, Jnana, Bala, Kriya, Cha. Né? Jnana, conhecimento, Bala, força, Kriya, atividade em geral, Cha, né? Quer dizer, E. Bem que ele botou aqui um pouco diferente. Esses são suas potências de conhecimento, tem vários nomes, Jnana, Sat ou Sandini Shakti, a potência, ele põe aqui potência de consciência, Sat ou Sandini. Né? Sandini é também de existência. Ou seja, se existe, tem consciência. A potência Shakti de conhecimento, que é Chit, Chit. E a potência para atividades, Ananda ou Ladini Shakti, também do prazer. O prazer, Ladini, o prazer transcendental. Já que essas atividades, elas são prazerosas, né? A própria natureza das atividades de Bhagavan são prazerosas, e é dito que as nossas atividades, elas não são prazerosas. Pode até parecer, mas no final dá problema, né? Brahma e sua Shakti são aceitos como não diferentes, né? Uma da outra. De fato, esta Shakti é dita como sendo uma parte inerente de Brahma, que é manifesto de diferentes formas. De um ponto de vista, pode ser dito que nada é diferente de Brahma, pois a potência e aquele que possui a potência são não diferentes. Então, sempre, né, é interessante que ele sempre põe não diferente, não diferente. Ele nunca põe que é igual. Não diferente, não diferente. Não diferente vai ter uma diferença, parece meio redundante. Mas é uma coisa igual, digamos, é igual, é igualzinho. Não diferente. Tem uma coisa sutil aí, tem uma diferença. Né? Contudo, quando nós olhamos, inclusive a Bheda Bhidi, essa palavra Bheda, que é diferença, não diferença, Bheda Bhidi, na origem mesmo dessa palavra, alguma coisa que ela é junta, a gente dá o exemplo, às vezes, do grão de bico, né, que eles são juntos, mas não são um só, nesse sentido. Tem aquela película, né, o grão de bico são aqueles
Na verdade, são duas metades, como a maioria dos feijões, né? Eles são duas metades. E tem uma película invisível que faz com que pareça ser uno, devido a estarem extremamente ligados. Mas eles são diferentes. Eles têm uma diferença, sim. Né? Inclusive, para a própria cria, né? Nyana Bala Kriya Cha, para a própria atividade acontecer, essa diferença é fundamental. Então, uma terça pesadíquica. Tudo for um, não vai ter uma atividade. Não vai ter uma troca amorosa, como a gente vai ver mais tarde, que fala, não existe o amor, na verdade, nessa coisa aqui. Então, ele continua. Contudo, quando olhamos para o mundo material, podemos ver, de outro sentido, que Brahma e sua Shakti são certamente diferentes. Então, ele cita um verso da Katha Upanishad e também da Shvetashvatara Upanishad, Nitya Nityanam Chetanas Chetananana Ekobahunan Yovi Dadati Kamam. Fala assim, ele, né, Krishna, Deus, é o Supremo Eterno entre todos os Supremos, desculpa, entre todos os seres eternos, né? Nitya Nityanam, ele é eterno entre os eternos. E é o Chetanas Chetananam, é o consciente entre todos os conscientes. Ele, somente ele, Eko, um, Eko quer dizer um, né, como Ricardo, que inclusive amanhã, Eko, Bahunam, são vários, então ele é um entre vários. E ele está Vidadati Kamam, ou seja, ele está Kama, são os desejos, está satisfazendo o desejo de todos. Então, esse verso é bem famoso, que está especificando que existe um entre todos, entre vários, né? Um eterno entre todos os eternos, que são as divas. Existe um consciente entre todos os conscientes, né? Então, não é que tudo é uma consciência só, né? Uma consciência coletiva. E, de novo, eco é um, eco barunam. Existe um entre barut, entre muitos, e ele satisfaz o desejo deles. Então, sempre tem um e outro, na verdade. É bem famoso esse verso, pelo menos entre a gente. Essa afirmação dos Vedas aceita variedade dentro da existência eterna, né? Brahma. Ele separa a Shakti, a potência, de Shaktiman, o possuidor dessa energia. Então, considera o seu conhecimento, sua força e suas atividades. Né? Porque na filosofia Mayavada vão falar que não existe isso. Vai ser Nishakti. Tem até, né, no pranama de Srila Prabhupada, Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Nirvishashunyavadi, Pastyatya Desha Tarine. Que ele vem aos países ocidentais, Pastyatya Desha Tarine. Ele vem o quê? Combater, né, esse tipo de pensamento nirvishesha, shunyavada, nirvishesha, que não tem variedade. E a shunyavada, a teoria do vazio, que tudo, ou tudo é um, ou tudo é nada, né? E tudo é nada, e tudo um, aquelas coisas que o pessoal fala, né? Então, ele fala que também é nishakti, ou seja, que Brahma ele não tem essa shakti, então não pode haver uma transformação dessa Shakti, já que ela não existe. Porém, fica aquela pergunta, de onde vem Maya? Se tudo é Brahma, como é que Maya encobre Brahma? Né? Maya, teoricamente, seria um, que é uma Shakti de Brahma. E uma existência separada de Brahma. Né? Seria Brahma e Maya. Mesmo que Maya fosse temporária, existiria em algum momento. Né? Mas é um sonho, e é um sonho de quem? Né? Então fica uma coisa extremamente confusa. Né? Para eles tem toda a lógica do mundo, mas para a gente não encontra nenhuma lógica nisso aí. Né? E, segundo aqui o Babaji, né, ele está mostrando que nem os Vedas corroboram com essa ideia. Ele continua aqui. Agora, vamos considerar o segundo Mahakavya. Desculpa, Mahavakya.
Kávya é poeta. Mahavakya. Que é o Pranayanam Brahma, ou seja, o supremo conhecimento é Brahma. O que há de se conhecer é Brahma, e assim por diante. Aqui é dito que Brahma e a consciência são idênticas. A palavra Pranayanam, que nessa sentença aqui, é dito ser una com Brahma. E também é usada na Brihadaranyaka Upanishada, onde ela é usada para significar priti. Priti quer dizer amor também. Até Priti Sandarbha, um livro de Jiva Goswami. Priti Sandarbha. Priti Prema é similar, né? Então ele vai citar esse verso, né, da Brihadaranyaka Upanishada. Quando uma pessoa sóbria, controlada, alcança o conhecimento de Brahma, ela adora-o com sentimentos amorosos genuínos. Tameva dhiro vinyaya pranyanam kurvita brahmanaha. Ou seja, quando uma pessoa sóbria, né, estável, alcança o conhecimento de Brahma, ela adora-o com sentimentos amorosos genuínos. Então, eu, como bom chato e curioso, eu vou nesse, eu fui em vários, alguns Upanishads não tem, a gente vai ver que a interpretação das Upanishads, né, dos Mayamadas são bem diferentes, na própria tradução é diferente. Né? O terceiro, Mahakavya, Tatamashi, Shvetaketu, fala assim: ó Shvetaketu, você é aquele. Ou aquilo, no caso aqui, né? Esse shloka, esse verso, dá instruções da unidade com Brahma, né? Eu sou ele, mais ou menos, digamos assim. Que é mais elaboradamente descrito na Brihadaranyaka Upanishad 3.8.10, como se segue aqui, e vai falar assim: Yovai tad aksharangargi aviditashmauloka praiti praiti sakripanaha Yovai tad aksharangargi viditashmauloka praiti sabramanaha. Ó Gargi, Gargi é um gargamuni, é um sábio, né? Aqueles que abandonam esse corpo, esse mundo, desculpa, esse mundo material, sem entender, né, o eterno Vishnu, ele é um Kripana. Kripana é um ser avaro, né, só pensa em si, degradado, que ele botou aqui. Enquanto aqueles que abandonam esse mundo material em conhecimento do Eterno Supremo são, na verdade, esses, na verdade, são Brahmanas, ou seja, são conhecedores de Brahma. Então, né, Brahmana é aquele que conhece Brahma. Né? As palavras tatuan assi, portanto, significam assim: aquele que, né, obtém verdadeiro conhecimento, eventualmente, alcança serviço para Brahma e é conhecido como Brahmana. Então, ele está dando a explicação aqui do tatuan assi, né, que você, na verdade, acaba conhecendo aquele ser, né, a quem se destina o conhecimento. E o 4, Mahavakya, quer dizer, Aham Brahmasmi, esse é mais famoso, quer dizer, eu sou Brahma. Né, como o pessoal, eu sou luz, eu sou Deus, eu sou tudo. Né? Ou eu sou nada, sou poeira das estrelas, uma coisa assim. Sou o universo, o cosmos. Aí ele fala assim, você é da Brihadaranyaka Upanishad. Se a vida é um conhecimento que está estabelecido neste
nessa afirmação, não se tornar Bhakti no final, então ele será completamente, seria, né, completamente condenado na Sri Ishopanishad, né, outra Upanishad, no texto 9, que diz assim: Andam tamā pravishanti ye vidyam upasate tato bhuyai vate tamo yau vidyayam ratah. Aqueles que estão situados em ignorância entram na mais profunda escuridão. E aqueles que estão em conhecimento entram também na mais profunda região da ignorância. Esse mantra, né, na Sri Upanishad, significa que aqueles que abraçam a ignorância e não conhecem a natureza espiritual da alma entram nas regiões mais profundas da ignorância. Contudo, o destino daqueles que rejeitam a ignorância, mas que acreditam que a diva é Brahma, né, e não um átomo espiritual, é bem pior. Isso é da Ishopanishad. Aí Baba, aí ele continua, né? Baba, ele está se referindo agora a Vrajanata como Baba. Mas, de novo, Baba, quer dizer, uma pessoa muito respeitável, uma pessoa mais velha. Né? E Babaji é um esse finalzinho de é uma forma carinhosa de se dirigir à pessoa. Né? E ele fala, Baba. Né? Os Vedas não têm, assim, contornos, né? Não têm... shoreline, são contornos, né? Não tem uma coisa assim. E são sem precedentes. O seu significado preciso somente pode ser entendido por estudar, né, cada shloka das Upanishads separadamente. E por extrair o significado de todos eles combinados. Ou seja, estuda um por um, vê o todo, né, e extrai o conhecimento, óbvio, com a ajuda do seu mestre. Não pega uma coisa aqui, outra acolá. E o que acontece muito, né, como a gente já falou. Se alguém separa uma sentença em particular, ela pode sempre ser levada por alguma má interpretação dali, né? Uma interpretação errônea daquilo ali. Sri Chaitanya Mahaprabhu, portanto, investigou todos os Vedas cuidadosamente e propagou que as almas espirituais individuais e o mundo material são simultaneamente e inconcebivelmente unos com Sri Hari e também são diferentes dele. Essa é a filosofia de Mahaprabhu, a Tintia Medha Beda Tattva, né? Então, em substância, digamos assim, somos iguais, né? Em consistência, as divas são iguais a Bhagavan e, ao mesmo tempo, diferentes em, vamos dizer assim, tamanho, em potência, né? Em poder fazer certas coisas, a gente não pode fazer certas coisas, são similares, mas a gente não pode fazer algumas coisas ali que Bhagavan faz, né? E o mundo material também não deixa de ser similar, né? Não é igual, mas deixa de ser similar, né? O próprio mundo material, como a gente já falou, ele é eterno, assim como o Bhagavan, só que ele é eterno, mas ele é temporário, né? Ele é sujeito a essas transformações. O Bhagavan não é sujeito a essas transformações, mas também não teve um começo, também não vai ter um fim, né? Então, na verdade, se a gente pensar, né, tudo que Bhagavan faz, seja diretamente ou indiretamente, vão ter essas características. A Vrajanata fala assim: eu entendo que os Vedas estabelecem o ensinamento de Achintya Bhidha Bhidha Tattva. Você poderia, por favor, explicar isso de uma forma mais clara, com provas, os próprios Vedas, né? O Vrajanata também, ele gosta mesmo de ouvir as evidências. Aqui,
vão algumas passagens que descrevem o aspecto de unidade, Abeda Tatua, de Beda Beda Tatua. Ou seja, né? Abeda quer dizer unidade. E Beda é união. É, desculpa, separado. Ali vai citar o mesmo, Tchandogya Upanishad, Sarvankala Uida Brahma, tudo é Brahma. Atmai Vedan Sarvanitida, Tchandogya Upanishad também. Tudo que é visível é Atma, é espírito. Ou seja, está dando característica de tudo, é uma coisa, né? Sadeva, desculpa, Sadeva, Saumiedan Agrasidekam Evaduitiam. Oh, pessoa gentil, esse mundo, inicialmente, existia uma forma espiritual não dual. E, portanto, a manifestação desse universo, o Supremo Espírito, era uma substância não dual. Outro dia até estava vendo uma pessoa que disse que estudou filosofias do mundo e que todas as filosofias, que estudou 75, para ser bem preciso o que ele falou, tinham essa ideia, né? De, no começo, era nada, né? Ou um ovo cósmico. É muito comum. Ah, a própria Veda tem isso, que é um ovo cósmico, né? Mas da onde surgiu esse ovo cósmico? Até um rapaz brincou, né? Da galinha cósmica. Já tá engraçado, né? Então era mais ou menos, quase todos os filósofos têm essa ideia de que não existia nada, né? Ou às vezes existiam nada e Deus, e por um desejo supremo ele cria aquilo ali. E que muitas vezes o nada vai voltar, né? Ou seja, não existia nada, tinha a divindade ali, né? Ou então esse ovo cósmico, que seria justamente essa soma de uma criação e manifesta, e ele se manifesta, depois ele volta aquilo ali. E, na verdade, vai até um ponto corroborado pelo Bhagavad também, pela gente, né? Só que é interessante que eu vi que parte do momento de uma criação. Às vezes ele não tem essa ideia de que existem criações não é ininterrupta, que vai interromper por um tempo, mas eternas, que cria e destrói, cria, destrói, cria, destrói, cria, destrói, né? Então é interessante, pelo que eu vi, né, a maioria, eu já li algumas coisinhas, eles partem do princípio de uma criação em particular, né? E que ela teria um começo e teria um fim. Aí sim mesmo, né? Já a nossa teoria, né, encontrada no Bhagavad, então vai dizer isso, né? Que tem começo, meio fim, começo, meio fim, começo, meio fim. Ou seja, não tem fim e não tem começo numa análise mais longa, né? Então, muitos sábios, até muitos filósofos, eles se baseiam justamente em uma só criação, né? O começo de uma criação e o final dessa criação, e pum. Stop, base. Acabou ali, né? Aí ele cita outro verso aqui, fala: Evam Sadevo Bhagavan Varenyo Yoni Swabhavam Aditishtati Ekaha. O próprio Bhagavan, desculpa, é da Shvetashvatara Upanishad. O próprio Bhagavan é o mestre de todos, mesmo dos Devatas, ou seja, dos Devas. E ele é somente. É o único somente a ser digno de adoração. Ele é a causa de todas as causas. Mas ele mesmo, né, permanece inadulterado, assim como o sol permanece ali parado, enquanto espalha seu brilho em todas as direções. Agora, ouça aos mantos que suportam a diferença. Então, primeiro a gente falou da igualdade e depois da diferença, né? Beda e Abeda. Então, a diferença vai ser Beda. E Abeda, ou seja, não diferente. Eu acho, até falei já que eu procurei a palavra igual em sânscrito, ela nunca é Abeda. Nunca existe essa palavra como igual. Por isso que é interessante aquela de diferente e com o prefixo A.
Quer dizer, né, o contrário, né? Diferença e não diferença, é assim. Bem legal. Então, de novo, agora ouça os mantras que apoiam a diferença, ou seja, Bedha. Ele cita a Taittiriya Upanishad. Assim. Om Brahma Vidapnoti Param. Aquele que entende Brahma alcança para Brahma. Então, a pessoa que entende Brahma, ele alcança aquilo ali. Então, vamos ter dois, né? Mahantam vibhu atmanam matvadhiro na shochati katupanishad. Uma pessoa inteligente, sóbria, não se lamenta, mesmo ao ver uma alma confinada num corpo material, que ela sabe que a alma é grande, né, e está presente em todos os lugares. Tatyanyanan anantam brahma yo veda nihitam. Brahma é a verdade, conhecimento e eternidade personificada. Este Brahma está situado no céu espiritual para Vyoma. E ele também está presente nos recônditos dos corações dos seres vivos. Então, está ali, mas ao mesmo tempo ali é um lugar. Aquele que conhece isso alcança a Siddhi, a perfeição, por meio do seu relacionamento com o Antaryami, que é a alma que habita em todos os seres, né? Ou o onisciente Brahma. Da Taittiriya Brahmananda Vali. Vou ver um negócio aqui. Ele vai ficar um bocado diverso, né? Então, 765. Vamos lá. Yasmat param na param asti kinchit. Shotar upanishad de novo. Né? Não existe verdade superior à pessoa suprema. Ele é menor que o menor, maior que os maiores. Ele fica ali sozinho, imóvel, como uma árvore, na sua morada autorrefugente. Este O universo todo descansa dentro dessa pessoa suprema. Dana Kshetranya Patir Guneshaha. O Parabrahma é o senhor dessa natureza material e manifesta. Se chama Pradhana, né? Prakriti é quando ela se manifesta. O mestre desse Paramatma que conhece todos os seres vivos. E o Ishvara dos três modos da natureza material, os três gunas. Ele é, né, ele mesmo, transcendental a esses gunas, né? Então, ele não pode estar no corpo, né? Ele não entra no corpo. Tasyasya atma vivrinute tanum swam. Ele revela seu corpo somente àquelas pessoas, né, de uma forma muito particular. Kata Upanishad de novo. Né? Então tem ele e as pessoas. Tamahu agram purushamahantam. Aqueles que conhecem a verdade absoluta cantam suas glórias, conhecendo-o como sendo Mahan Adipurusha, ou seja, o ser original, o grande ser original. E a causa de todas as causas. Shvetashvatara Upanishad também, agora Ishopanishad, mantra 8, que é anterior àquele que a gente citou, né? Por sua potência inconcebível, ele permanece. Desculpa, ele mantém as entidades separadas de todos os elementos eternos, juntamente com seus atributos particulares. Naitada Shokam Vinyatum Itaitad Yakshamiti. Que é no Upanishad. Agnideva, né, o devatá do fogo, disse aos devatais, aos devas que estavam ali reunidos: eu não posso compreender completamente a identidade desse Yaksha. Né? Yaksha foi a minha Bhagavanta que vem como Yaksha e se apresenta perante os devas nessa passagem aqui. Né? Asadva idam angra asit.
No começo, este universo era apenas uma forma manifesta de Brahma. Este manifesto se tornou manifesto na forma de Brahma. Este Brahma manifestou-se numa forma masculina. Por essa razão, esta forma, né, masculina é conhecida como o Criador. Então, ele cria algo. Taittiriya Upanishad. Nitya Nityanam, que é da Shutesha Upanishad, que a gente já falou, né? Por isso que ele é o eterno entre todos os eternos. Sarvan hi etat brahmayam atma brahma soyam atma chatushpat. Caramba, é muito verso aqui. Tudo isso aqui é uma manifestação da potência inferior de Brahma. A forma espiritual de Krishna não é outra que não para Brahma, né? O Brahma Supremo. Por sua potência inconcebível, ele eternamente manifesta-se em quatro formas nectárias, embora ele seja um só. Isso é da Mundaka Upanishad. E, por último, Brihadaranyaka Upanishad, ele fala assim, Ayatma Sarvesham Bhutanam Madhu. Os Vedas falam sobre Krishna numa forma indireta, por descrever seus atributos, e aqui eles dizem assim, entre todos os seres vivos, é somente Krishna que é tão doce quanto o néctar. Então, já é meio tarde, 7h40, a gente vai parando por aqui, que são muitas informações. Neida, Radê Neida. Aí quem puder acompanhar, né, capítulo 18, para meia, Beda Beda Tátua, puder ler sempre antes, é bem interessante. E continuaremos, se Deus assim permitir, na segunda-feira que vem, nesse diálogo que ainda não acabou, entre Vrajanata e Raghunatha Babaji. Bem filosófico, né? E a gente vê que esse tema da filosofia Mayavada, ela é recorrente, né? Bem, bem atual também. É interessante que é bem atual. Quase todo mundo pensa assim nas filosofias orientais. Então é isso. Muito obrigado por todos. Desculpa qualquer coisa. E vamos se ver, se Deus quiser, na segunda-feira. O Prabhu aí dá aula todo dia, de Bhagavata de manhã. Tem um leque enorme aí de aulas e tudo. Eu espero que todo mundo aproveite. Lembrando, de novo, amanhã é Ekadashi, né? Madhavatiti Bhakti Janani, a mãe da devoção. Obrigado, então. Obrigado, Rubria, minhas reverências. Eu que agradeço. Igualmente. Estão esperando o senhor aqui no sul, hein? Opa, tá, agora tá muito frio, eu já tô gripado, eu fui para São Paulo, já fiquei gripado. Tá, tá frio, tá frio. Ah, eu não sei, depois daquela vacina eu fiquei tão frágil, sabia? Qualquer coisinha, agora eu fico gripado, todo entupido. Enfim, calma meu. Radê, radê, então. Muito obrigado. Radê, Sri Radê. Igualmente.